Olá, alunos do curso de Licenciatura em Arte. É com grande satisfação que eu retorno ao curso. Para quem não lembra, no início do ano letivo de 2017, eu ministrei a disciplina de Arte e Ensino 1. Eu me chamo Katiane Santos, sou professora colaboradora do Departamento de Arte da Unicentro. É, sou formada em Arte, é, em Arte e Educação aqui pela Unicentro, Educação Física. Sou especialista em educação especial, arte-educação e educação física escolar. E também sou mestra em educação também aqui pela Unicentro. É, nessa disciplina de Fundamentos da Arte 2, a gente vai dar uma vai ter uma continuidade da disciplina de Fundamentos 1. Um. A gente fará um aprofundamento é, nos conceitos que a professora Caroline Pet trabalhou na na disciplina de Fundamentos da Arte 1. Um. Então, ela apresentou algumas linguagens, né, as principais linguagens da arte, os elementos formais e, e os conceitos que neles estão envoltos. Então, esse momento se configura como um aprofundamento é, desses conceitos que estruturam o campo das artes bem como é, da composição, né, a produção, a pesquisa em arte. Então, como objetivo dessa disciplina, é, trataremos da importância da arte para a formação humana, identificaremos as possibilidades das principais linguagens da arte e também ampliaremos nossa percepção, a percepção da sensibilidade, da reflexão e de sua imaginação criadora. Inicialmente, então, discutiremos as concepções romantizadas de arte, principalmente quando a arte é associada ao conceito de belo, né, reconhecendo -no, no presente momento como área de conhecimento já estruturada, né, que tem seus conteúdos próprios, ou seja, trabalharemos com os elementos formais, composição e movimentos e períodos. É, também veremos que a estrutura dela se estrutura a partir de quatro linguagens que também já foram vistas é, no período anterior. Então são a dança, a música, as artes cênicas e as artes visuais. É, além disso, também é, manteremos a vertente né, metodológica na qual a disciplina trabalha, que seria é, a questão da contextualização teórica da disciplina, a fruição artística, né, é, o momento de apreciação estética de obras, e também o fazer artístico, então, o um momento né, da produção em arte. É, então, como aprofundamento teórico, é, dentro do, do primeiro momento, a professora Carolina havia tido trabalhado a concepção de ensino da arte a partir de documentos oficiais, é, principalmente a partir dos PCNs, né, dos Parâmetros Curriculares Nacionais, e as DCS né, de arte, é, que seriam as diretrizes curriculares estaduais da educação básica do estado do Paraná. É, nós manteremos né, o foco dessa amplitude que é uh, esses documentos como eles estão estruturados dentro desse do âmbito nacional e também do estadual, mas a gente vai dar ênfase no documento que foi homologado no final de 2017, então que é um documento bastante recente e que a gente é, vai utilizar a partir de agora, então que seria a BNCC, ou seja, a Base Nacional Comum Curricular. Que entrou em vigor a partir desse ano. Então, tratando é, da BNCC, é, a gente traz a arte como conhecimento a qual está integrada dentro do grupo de Linguagens, Códigos e Tecnologias. Ela é tida como componente curricular dentro desse grupo. Ela manteve as mesmas linguagens. É, artísticas né T continua o trabalho com dança música artes cênicas e artes visuais e também colocou um novo elemento como uma nova linguagem mais coisas que coisa que também já era é, citada na própria diretriz do nosso estado que seriam as artes integradas Então a gente tem o trabalho com arte com cada linguagem artística é, é, individual, e aí, a gente teria um momento da integração, ou seja, é, todo o nosso trabalho estaria voltado para as concepções, para o trabalho com os nossos conteúdos estruturantes, mas dentro de uma pers perspectiva integradora, onde as linguagens devem estar integradas umas às outras. Então, nessa, nessa nossa disciplina, mesmo a gente vendo fundamentos das linguagens de forma individual, a gente sempre vai pensar em como trabalhar de maneira integrada uma com a outra. É, então, dentro da BNCC, outro outro item, né, que ela reforça é a necessidade, né, da, da compreensão, de conhecer e de refletir e também produzir a arte dentro do contexto do aluno, valorizando, né, então, a cultura local, a cultura desse aluno e também dando ênfase. A arte na contemporaneidade. É, outro item também bastante importante, que ela traz de uma forma bastante enfatizada também a negação da utilização da arte como adorno na escola. É, mas sim, é, então ela nega essa ideia de, de que a arte serve para momentos específicos na escola e vem como um conhecimento né, como área de conhecimento. Que valoriza as experiências, as vivências e a pesquisa também na área. Bom, é, a partir dessas discussões iniciais é, da nossa disciplina, espera-se né, que seja possível pensar a arte cada vez mais presente dentro do ensino e de uma, é, de uma maneira que traga qualidade a este ensino. É, espero também que vocês, como profissionais da área, se sintam encorajados a, a defender o ensino da arte é, e que ela esteja bem fundamentada. Então, bons estudos! E vocês podem me encontrar então, no chat, no fórum, e é, estou sempre à disposição. Obrigada. Música